Com o objetivo de garantir serviços sociais para moradores de Angra que estejam em áreas remotas da cidade, técnicos do Centro de Referência e Assistência Social estão promovendo o CRAS móvel e o CRAS marítimo. As ações estão sendo feitas através de um mini-ônibus e de uma embarcação e têm o objetivo de percorrer locais de difícil acesso, como aldeias indígenas, quilombos e regiões afastadas do continente. No caso do CRAS móvel, as ações vão acontecer nos dias 26, 27 e 28 de agosto nos bairros Jacuecanga, Gamboa e Bracuí, bem como nos dias 4, 10, 17 e 24 de setembro nos bairros Itinga, Bracuí e Serra d'Água. Enquanto no Cras Marítimo, os atendimentos vão acontecer às terças e quintas até o dia 26 de setembro nas localidades de Ilha Grande, Gipóia e Caieira. Para consultar as agendas do Cras Móvel e do Cras Marítimo, os interessados podem acompanhar a nossa programação.